good, said she would. Help the ones that she could. No glimpse of doubt. Have passed and restless legs have settled. We're finally home. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tá dando um tchauzinho aí, meu amor? Pode dar. A Cissa, Thiago, nós piscamos e já tá na hora de fazer compra de novo, né, amor? Meu Deus, estamos indo fazer compra, mas primeiro a gente veio almoçar aqui no restaurante que a gente gosta, que é dentro de um mercado também, gente, e é muito gostoso a comida, né? Aí antes a gente vai comer aqui, depois a gente vai lá pro mercado onde eu vou fazer a compra. E eu quero compartilhar com vocês um pouquinho desse vídeo, espero que gostem, já vai deixando aquele like, se inscrevendo aqui no canal se ainda não for inscrito, e bora lá! Lavar as mãos aqui primeiro, né? Sabão aqui, você sabe? Esse aí é álcool, filha. Olha lá o sabão, Nicolas. Pega lá. Lavamos as mãos. Agora passa um pouquinho de álcool aqui. E ali fica as coisas, ó. O Thiago já tá pondo comida. A gente chegou num horário que já tá assim, acabando as coisas, tá? Pessoal, já peguei aqui meu almoço. Coloquei arroz, feijão, farofa, batata frita, salada, peixe. E acho que isso aqui é uma carne de porco. Eu sempre coloco assim, ó, igual prato de pedreiro, né, como a gente chama por aqui, porque a gente aproveita pra dar às crianças, sabe? Aí vou dando eles aqui, tem um suquinho também que o próprio restaurante fornece. Eu não gosto, acho muito doce. Eu acho muito doce. Você também acha? E pegou também uma Coca-Cola. O Thiago pegou o dele ali também. De jeito nenhum, nossa Deus. Igual um xarope, Nico, tá doido? E aí eu vou comer. Aqui agora. Acabamos de almoçar, tava uma delícia. Enchemos a barriguinha, né, Cissa? Sim. Agora estamos prontas para ir fazer compras, recarregadas, né? Sim. Abastecidas para bater bastante perna, comprar bastante coisa. Fiz a listinha de compras lá em casa, né? Agora só estamos esperando o Thiago já chegar aqui. Saber se você trouxe, eu sempre esqueço. Eu sempre esqueço, mas eu trouxe hoje, querida. Posso ver? Pode, vou pegar pra você já já, tá? Agora só estamos esperando o Thiago e o Nicolas. O Thiago foi levar o Nicolas ali no banheiro. E já, já vamos lá fazer essa compra, né? Abastecer nossa casinha. Muita coisa gostosa, né? Já chegamos aqui no mercado, gente. Vamos começar aqui a fazer as compras. Hoje eu vou experimentar nesse mercado novo aqui. Eu não tenho costume de fazer compra aqui, né? Mas eu quero dar uma olhadinha nos preços. Aí eu tô vindo no açaí. É o carro caminhão. Ah, o Nicolas empurrando a Cis. Aprendendo a ser cavaleiro desde cedo, né? Olha, gente, que legal. É fry aqui no início. Vamos, vamos. Já tô com a minha listinha. Almoço aí, cuidado. Vou começar pegando aqui um feijão, gente. Vou levar esse daqui. Não conheço essa marca, mas de todas que estão aqui, parece que esse aqui é o melhorzinho, assim, sabe? Na verdade, tem outros, né? Mas, ó, tá R$24,90. Meu Deus do céu. E tem a marca que eu tô acostumada a usar também, né? Só que é só preto, tá vendo? E ele também tá R$13,70, né? Aqui. Vou pegar aqui suquinho de morango desse capo aqui pros meninos. Morango e uva, né? Tá R$2,09. Vou pegar 4 de morango e 4 de uva. Vou levar aqui também, gente, um pacote desse aqui de 100 saquinhos de 3 litros pra freezer, micro-ondas, freezer, né? Pra congelar. Tá R$7,59, ó, um pacotinho desse daqui. É bom pra poder congelar as coisas, né? Que a gente compra, quer embalar, coloca lá no freezer. Coisa que eu nem anotei na minha lista, gente, mas a gente vê e lembra que precisa, né? Palito de dente, ó, tem várias opções aqui, R$0,79. Esse aqui é o mais baratinho que tá tendo. Aí tem esses outros aqui também, ó. R$1,50. Vou levar um desse daqui, ó, de palitinho de dente. Mais uma das coisas que não estavam, gente, na lista, ó. Mas eu vi ali e comprei, porque batata palha, né? É bom pra fazer estrogonofe, é bom ter em casa. Pessoal, vou levar também uma dessas escovinhas aqui, ó. É praticamente uma por mês, porque a gente lava a barra do tênis, sabe? Com elas.
E aí acaba que essa cerdinha dela desgasta muito rápido. E rejunte também, gosto de lavar com ela. Mas essa daqui tá bem boa, bem firminha, sabe? Bem firminha, acho que deve durar um pouquinho mais. Pessoal, vou pegar aqui também, ó, um sabão desse daqui, ó, pra lavar roupas, né, líquido. Tá R$27,50. Esse aqui pra diluir. Que é basicamente igual esse daqui. Lá no outro mercado a gente não viu desse aqui de... Já pronto, né? Achei até que esse tinha já acabado de fazer essa embalagem. É extinto, né? Porque é quase o mesmo valor. Quase, né? Esse aqui não, tá... Dá diferença, olha. É, dá diferença. Mas antigamente era quase a mesma coisa. A gente já tem um galão, não necessita comprar desse. Isso. Economiza, né? E também... Exatamente. Aí nós vamos levar esse daqui, né? Pra diluir. Vou levar aqui, gente, um pato desse daqui, ó. O meu já acabou. Mas esse aqui tá parecendo tá maior do que eu tô acostumada a comprar. Ah, tá. Aqui, ó. Tem o menorzinho, que é o que eu costumo comprar. Ele tá R$12,99. Ele é ótimo pra higienização do vaso, né? Ele mata profundamente as bactérias. Aí vou levar um desse. Vou levar aqui também um açúcar de 5 quilos. Ui! Dessa aqui, Delta. Tá saindo a R$18,40 no varejo. Pessoal, vou levar aqui também um amaciante Downy concentrado. E dessa vez vou levar de 1,5 litros, gente. Porque eu amei esse novo brisa suave aqui da Downy, ó. Sério, eu amei. Eu ainda tenho um pouco lá em casa, né? Mas como eu achei desse daqui, eu vou levar esse. Eu amei demais o perfume desse novo brisa suave, gente. Meu Deus. Tem um perfume de lar, sabe? Aquela sensação de aconchego, de pertencimento. Eu gostei demais. Então vou levar de 1,5 litros. E tá saindo, ó, a R$29,50 esse de 1,5 litros. Na verdade, R$30,50, né, no varejo. Esse amaciante Downy concentrado, ele rende muito. Por exemplo, desse daqui, ó, que é de 500ml, equivale a como se fosse 2 litros desses convencionais, dos amaciantes convencionais. Então rende muito. Imagina 1,5 litros. Quanto que não vai render, né? Vai durar aí por muito tempo. Fica super perfumada a roupa, a casa. Fica tudo muito maravilhoso, gente. Vocês têm que experimentar esse Downy novo brisa suave, né? Porque ele é muito bom. E eu não sei se vocês lembram, né, que eu avisei no vídeo anterior, às vezes vocês não assistiram, quero falar novamente, reforçar que tá tendo promoção do experimente grátis da Downy. Ou seja, você compra um Downy, passa ele no caixa, vou mostrar pra vocês de novo, tá? Passa ele no caixa, depois cadastra a nota no site, que é www.downygratis.com.br, e você recebe aí o seu dinheiro de volta de até R$50. Então, esse daqui que tá saindo, né, 30 e poucos, eu vou receber o dinheiro dele total de volta, ou seja, tô levando ele praticamente grátis, né? Então, eu vou levar esse Downy aqui, vou cadastrar minha nota lá no site para receber o dinheiro dele de volta. Então, se você ainda não estava sabendo dessa promoção, já aproveita e participe dessa promoção Experimente Grátis da Downy, tá? Que tá sendo sucesso. E aproveita para experimentar o novo brisa suave da Downy. Vou levar aqui também uma latinha de milho, gente. Gosto de ter... Eu uso mais milho para poder fazer bolo, né? Tá R$3,15. Então, uma latinha geralmente é o suficiente para mim. Gente, vou levar aqui também um chá mate desse aqui de 250 gramas. Tá R$8,95 essa caixa aqui, ó. Daqui a pouco tem que comprar uma gigante, gente. Que tanto chá que nós estamos tomando. Tá R$4,99 aqui o balduco. Achei um valor excelente, né, amor? Ao leite, é esse mesmo? Pois é, acho que confirmar aqui porque... Biscuit, é isso mesmo, amor. Choco biscuit aqui, ó. Aí vou levar aqui alguns aqui ao leite. Parece que só tem ao leite, não tem meio amargo não. Geralmente a gente gosta, né? Muito bom. Vou levar aqui alguns... Gente, eu não tô acreditando, o Thiago tá falando que essa batata é menos. Ele tá falando só pra me testar, não tem base, não. Direto ele que me corrige das coisas. Falei, pelo amor de Deus, faz isso não. Menos, é não? Não, menos. Não existe menos. Menos quantidade, não existe, é menos. Pelo amor de Deus. Vamos levar essa batata bem Brasil aqui. Ela é menor do que a outra que a gente tá acostumada a levar. Ela vem menos. Do que essa daqui. Eu tô brincando mesmo. Eu sei que você tá brincando. Ainda mais você. Ele é muito bom no português, gente. É sério. Olha, não é assim, não. Direto ele fala, amor, não é assim que escreve, não. Me ajuda até. E aí nós vamos levar dessa daqui. Ela é um corte especial, tá vendo? Uma batata mais grossinha e ela é bem boa. Lembra aquelas rústicas, né? Essa é rústica, é. É, muito boa. Vou levar dela. Ela tá saindo... Essa aqui, amor? É, né? R$18,80, ó. 1,05 kg. Essa tem mesmo. Essa aqui que é a fininha que tá saindo a... R$25,00. R$25,50. É, tá lá. Tá e é 2 quilos, tá vendo? 2 quilos? Uai. Aí, uai. E aí? Eu é bastante. Essa, né? Essa? Então pode ser.
Fica mais sequinho. É. As duas são boas, mas... E essa aí é maior também, né? Bem maior. É mais, né? Bem maior. Vamos levar aquela ali, mesmo. Pessoal, vou levar um waffle desse daqui, ó. Tá saindo a R$11,90, né? 210 gramas, ó. As crianças estão doidas querendo, né, Cissa? Vou levar aqui também, gente, um pacote de morango congelado desse aqui, Original Food. Tá saindo, ó, a R$19,90, né? Tá um pouquinho... O valor tá um pouquinho mais alto do que a gente tá acostumado lá. Acho que a gente compra por R$18,90, R$17, alguma coisa assim. Deixa eu ver aqui qual que eu vou levar. E esse Polpa Norte tá saindo a R$22, ó. Então vou levar uma dessa aqui mesmo, Original Food e waffle. Agora, hora de pegar as verduras aqui, gente. Vou levar aqui uma alface americana. Tá R$3,99 a unidade, olha. Vou tentar procurar uma mais bonitinha, né? Tem algumas que estão assim já começando a perder, tá vendo? Aí tem que selecionar muito bem pra não perder rápido, né? Essa aqui, é, não, tá meio também. O brócolis também tá com valor bom, ó. Tá assim, é R$4,99 a unidade. Mas eu tenho ainda lá em casa congelado. Congelei, aí tudo dura mais, né? Acho que eu vou levar essa daqui. Por mais que tenha essa folha aqui que tá querendo perder, eu acho que as de baixo tá boa. Vou levar também aqui uma penquinha de banana, gente. Ó, tá R$2,99 a nanica, né? Eu conheço como prata ou caturra, se não me engano. Então eu vou levar essa daqui, ó. Nem madurona e nem verdona. Gente, vou levar um desinfetante de frutas também, ó. Esse aqui, eu não, só não achei o valor dele aqui, ó. Mas vou levar pra higienização, que o meu já acabou. Olha só, gente, esse creme de leite aqui, ó. Tá na promoção, R$3,59. Vou levar aqui três dele, né? Tá o mesmo valor dos outros, praticamente, ó. Leva lá, põe no carrinho pra mamãe. Mais um aqui, ó. Vou levar aqui também, ó, um leite condensado desse daqui, gente. Porque aqui só tem esse, ou o triângulo. Eu não gosto dele. Ou então o moça, né? Mas ele tá R$7,35, ó. Aí eu vou levar um Italac. Acabei agora de fazer as minhas compras. E quando você vai passar no caixa, você não pode esquecer de cadastrar seu CPF na nota. E também pegar a notinha que você vai precisar dela na hora de fazer o cadastro lá da promoção. Experimente grátis da Downs, tá? Então tô levando aqui, o carrinho já tá aqui na frente. Chegar lá em casa eu mostro pra vocês como é que faz, tá? Pessoal, já cheguei em casa, organizei aqui a compra na mesa e vou compartilhar com vocês agora as coisas que nós compramos, tá? Bom, vou começar aqui pelas partes das frutas e verduras. Eu sempre faço ao contrário, né? Deixo elas por último, mas vou começar por aqui. Comprei melão, banana... Uma bandejinha de morango tava R$7, amor? R$8 a bandejinha, gente. Morango é um trem difícil de abaixar o valor, né? Tava R$8 a bandejinha de morango, mas a Cissa ama. Aí o Thiago comprou uma bandeja de uva. Compramos manga aqui também. E essas foram as frutas. Olhei maçã, olhei laranja, gente, mas tava assim, muito feia, sabe? Não tava compensando trazer, não. Aí aqui de verduras, eu trouxe tomate... Trouxe também alface americana, é bem gostosa, né? Fica quebradiça, é muito gostosa pra fazer salada. Trouxe também aqui alho, batata, cebola e também cenoura. Cebola nem tava precisando trazer, acabou que o Thiago pegou e eu nem vi. Em casa já tinha quatro, mas tá bom, nunca é demais que a gente tá usando cebola aqui em casa igual alho, gente. Todo lado na comida a gente tá colocando. E engraçado que quando o Thiago começou a namorar comigo, ele não gostava de cebola. Ele não gosta da textura dela crua, sabe? Mas quando ele vai fazer alguma comida também, e eu colocar também no meio da comida, ele não liga. Dá um sabor diferente, né? Tempera igual como se fosse alho mesmo. Aqui, queijo. Esse queijo Minas padrão, ele é muito bom. Trouxe também esse presunto. Ele já tá aberto, tá vendo? Porque o Thiago fez um misto ali pras crianças. Chegaram com fome, né? Inclusive, até o waffle também que eu trouxe, ó. Já tá aberto, que as crianças ficaram na minha cabeça pra me experimentar. Pra experimentar. E acabou que eu abri e fiz pra eles dois. Então, já vou aproveitar e mostrar, né? Waffle, presunto e queijo. Trouxe também aqui o morango congelado, que eu não abro mão. Nossa, facilita demais no dia a dia. Muito bom pra fazer... geleia, pra fazer suco, né? E outras coisas.
Batata congelada, muito, muito boa também. E trouxe também esses mini chicken. Os nuggets, né? Que a gente conhece também como nuggets. Para o dia a dia também. Às vezes fazer um petisco no final de semana. É muito gostoso. Aproveitar aqui nessa fileira. Trouxe pipoca doce. Amo demais da conta. Creme cheese, essa escovinha aqui que a nossa já tinha, assim, tava toda esfoladinha já, já tava precisando de outra, sabe? Trouxe aqui também, gente, o Downy concentrado de 1,5 litro, né? Brisa suave, muito perfumado, gostoso demais da conta, né? E trouxe também a notinha, vou mostrar pra vocês como que vocês fazem o cadastro lá no site novamente, tá bom? Aqui atrás tem também, ó, um creme de pentear. Eu amo esse creme de pentear no cabelo da Cecília, fica ótimo, né? E agora, voltando aqui na parte da frente, pão, inclusive o pão de forma, o Thiago também já abriu pra fazer o misto, né, pras crianças. Trouxe esses pacotinhos aqui de freezer pra guardar, congelar as coisas, é bom demais. Trouxe também batata palha. Aqui trouxe esses iacutes de leite fermentado de caixinha, né? De dois sabores diferentes. Trouxe um leite condensado. Trouxe aqui também, ó, um sabão para roupas, né? Líquido. Trouxe um desse pato aqui, gente, pro vaso, né? Pra desinfetar o vaso, é muito bom. E trouxe também esse Qualifood, que é um desinfetante aqui pra frutas, legumes. O meu já tava precisando demais. Trouxe também detergente, trouxe dois dele. Chamate. Aqui atrás tem óleo, refrigerante, suco de uva. Esse aqui é novo, vou experimentar ele, né? Nunca tomei daquela marca. E trouxe aqui também 3 molhos de tomate desses prontos, assim, de sachê, tá? Aqui nessa parte, trouxe creme de leite, 3. Trouxe todinho desse daqui que as crianças queriam experimentar. E trouxe também desse daqui, que ele também é bem gostoso, viu? Às vezes eu até prefiro ele do que esse daqui. Trouxe um salgadinho aqui pras crianças também, né? Se eu trouxe a minha pipoquinha, eu trouxe salgadinho pra eles também. Palito de dente, tava precisando aqui em casa já, né? E aqui na frente tem tapioca, polvilho, pretendo fazer um pão de queijo, café, um pacote de açúcar. O nosso arroz acabou antes da hora de fazer a compra, e aí eu comprei no mercado perto de casa, então por isso que eu não trouxe, né? Farinha de trigo, trouxe também um feijão, biscoitinho desse daqui para as crianças experimentar, ó. Aí trouxe de... ele parece o waffle, né? Ele é assim, ó. Recheadinho, trouxe de morango e de chocolate. Essas torradinhas que são maravilhosas. Vários suquinhos aqui, já tomaram também, de uva e de morango. Biscoito com esse camada de chocolate aqui por cima, né? Refrigerante, acho que eu já mostrei pra vocês. E aqui trouxe ovos de codorna também. Que é aquilo que eu falei, é bom fazer um petisquinho às vezes, né? Uma sexta-feira, é muito gostoso. Gente, trouxe milho também. Acho que eu esqueci de mostrar pra vocês um milho. E também trouxe um requeijão. Coloquei meio misturado hoje aqui, que eu não achei tanta jeito aqui pra arrumar, sabe, as compras. Então, essas foram as compras dessa semana, né? Dura aí mais ou menos uns 15 dias. Tem algumas coisas que acabam antes, outras que acabam depois. E assim a gente vai lidando aqui com as coisas, né? Agora, eu vou ali dar uma limpada na geladeira, começar a guardar tudo, tá? E vou compartilhando aí com vocês. Gente, mas antes de guardar aqui a minha compra, eu vou mostrar pra vocês como que vocês podem estar participando aí, tá? Do experimente grátis da Downy. Então, aqui, ó, você precisa pegar a sua nota, ela precisa estar cadastrada o CPF, tá? E aí, agora a gente vai cadastrar essa nota aqui, tirar foto dela, colocar lá no site, tá? Pessoal, bom? Já sentei aqui em frente ao computador pra gente ir lá no site. Já tô com a minha nota do lado aqui, né? E aí, o primeiro passo é a gente entrar no site, que é www.downygratis.com.br. Já até apareceu aqui, ó. E aí, nós vamos fazer o nosso cadastro lá no site, né? E entrando aqui na página, ó, você vem aqui em Participe Agora e você vai fazer o seu cadastro aqui no site. E aí, se você não é cadastrado, né, você vai, então, aqui na parte de baixo, que é Cadastre-se. Então, vamos lá em Cadastrar. Tem que ser o mesmo nome que tá no CPF do titular da nota, tá? Então, aqui no caso, é só você colocar todos os dados. Então, vai pedir nome, sobrenome, nome social, telefone, e-mail, senha, repetir e-mail e repetir senha. E aí, você já tá cadastrado lá no site
da Unigrátis, tá? Prontinho, gente, já fiz o meu cadastro. E aí é muito simples, lá no site é só você seguir todo o passo a passo, colocar todos os seus dados, colocar uma conta bancária compatível, tá, com o seu CPF. E aí você vai tirar a foto da nota, tá, da notinha, vai colocar lá no site, enviar e aguardar que dentro de alguns dias eles vão te dar um retorno. E é esse e-mail aqui que vai chegar para vocês. Olha que legal, já chegou para mim esse e-mail. Olá, Leia, parabéns, o seu cadastro foi aprovado. Seu reembolso está sujeito à avaliação de acordo com os dados bancários fornecidos. Aproveite para revisá-los, ou seja, né, coloque seus dados certinho, gente, confere direitinho, tá? Porque vai cair na conta bancária que você registrou lá. E aí, porque caso estejam incorretos ou incompletos, no final do prazo do regulamento, a transferência de reembolso não será concluída. Então, por isso que precisa estar tudo certinho lá no site, tá? Para que o reembolso caia certinho na sua conta, tá? E aqui eles estão reforçando, né, os dados, que é CPF, nome do banco, agência. E aí aqui tá falando que o prazo de reembolso é até de 45 dias úteis até após a aprovação, né? Então, esse e-mail aqui vai chegar para vocês dentro de alguns dias após o cadastro, tá? Se foi tudo certo, se você colocou os dados certinho, vai chegar esse e-mail direitinho aqui para vocês. Então, é só aguardar o reembolso cair na conta agora, tá bom? Viram como foi facílimo para cadastrar? Agora já garantido ali, né, o meu cadastro. Experimente da Unigrátis. Vou lá pra cozinha agora guardar as minhas compras. Gente, sempre quando eu faço compras, eu já gosto de já ir limpando tudo, sabe? Já organizando. Da última compra, eu não consegui fazer isso. E foi muito difícil nos próximos dias. Tava tudo desorganizado, a geladeira tava uma bagunça. E eu não consegui fazer isso depois. Então, eu vou fazer agora, mesmo que o tempo já tá escurecendo, né? Vou limpar o congelador, ó. Tá vendo? Tem coisa de... acho que é de suco aqui caído. Tem uma sujeirinha aqui de... como é que chama isso aqui? É cebolinha, né? Que eu guardo congelada. Deu uma abertinha aí no saquinho. Então, tá precisando limpar antes de eu guardar qualquer coisa aqui, tá? Então, vocês vão acompanhando aí comigo. Prontinho, pessoal, já limpei aqui o congelador, né? Agora vou começar a guardar as coisas aqui do freezer. E ficou ótimo, gente, limpinho, limpinho, olha que maravilha. Tava cheio de cisquinho. O bom desses congeladores frost free, né? Que não congela, não fica aquele tanto de gelo, que é facinho pra limpar. Ai, coisa boa, vou guardar aqui agora as coisas. Meu freezer não é tão grande, né, gente? Não cabe tantas coisas assim. Por isso que eu prefiro ir comprando a carne de acordo com o nosso desejo da semana. Ah, hoje tô com vontade de comer frango. Aí o Thiago vai ali no açougue, tem açougue aqui pertinho, né? Vai lá e compra. Aí a gente tem poucas carnes, assim, que a gente estoca. Aí eu prefiro deixar o freezer pra congelar um brócolis, congelar uma cenoura que às vezes tá perdendo, pica, põe ali, sabe? Uma polpa de fruta, tá assim. Agora eu vou limpar a parte de baixo pra guardar o restante. Prontinho, gente, já finalizei a limpeza da geladeira e também já fiz a higienização aqui dos produtos, ó, e coloquei das frutas, né, e coloquei de volta nessas caixinhas de uva, tá vendo? Nem coloquei com aquele papel toalha, não, que esse aqui acaba rapidinho, as crianças já comem, como já tá lavadinho, higienizado, rapidinho acaba. E aqui tinha uma melancia aqui em casa, já deixei picadinha também aqui nessa vasilha, acaba muito rápido, né? Aqui em cima, ó, eles abriram esse todinho.
E acabou que não tomou tudo, eu deixei aqui que depois eles tomam, né? Coloco assim, tudo organizadinho nesses... nessa tipo gavetinha, tá vendo? Coloco aqui já. Aqui tem todinho, lá atrás tem o suco aqui. Iogurte que já tinha aí. Aqui em cima o queijo, já tá tudo organizado, né? Lá atrás tem gordura de porco, né? Pra poder fazer comida. Aí aqui ficou os ovos. Tá tudo assim. É, a geladeira, né, organizada. Ali embaixo tem um resto de melancia, que aquilo ali eu vou fazer suco com ela. Nem acredito, gente. Geladeira toda limpa, por fora, por dentro. Tudo guardado já e pronto para os próximos dias. Já guardei também os meus produtos de limpeza no armário ali da lavanderia. E agora é só descansar, porque eu vou te contar. A correria do dia de compras é demais e dá um cansaço no fim do dia, né? Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vlog aqui no canal de compras do mês. E não se esqueçam, vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo o link, tá? Para vocês fazerem um cadastro de vocês também após comprarem o Downy de vocês e experimentar gratuitamente cadastrando no site, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Aproveite essa promoção que tá imperdível. Um super beijo para vocês. Muito obrigada por acompanharem mais um vídeo aqui no canal e até os próximos vídeos. Tchau!